Nessa videoaula, eu vou ensinar vocês a executar esse lindo tapete em crochê. Ele tem a medida de 71 de comprimento por 44 de largura, certo? Para mim fazer esse trabalho, pessoal, eu usei o fio, esse verde que barrou com Max Color da Círculo, fio 6, 226 metros. A cor desse fio aqui, ó, é a 5203. E usei o barroco, fio 6, barroco natural da Círculo, certo? Esse aqui é o barroco natural, cor 0020. E também usei a agulha 3,5, a Soffit, e uma tesoura aí para o arremate, tá? Essa tesoura rosa da Círculo é a 3,5, a Soffit. Espero que vocês gostem do nosso trabalho. Vamos dar início, então, à nossa videoaula. Para nós iniciarmos o nosso trabalho, vamos trabalhar aqui a laçada inicial da forma que você começa, certo? Feito isso, vamos trabalhar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos trabalhar 42 correntes. Laçada, 42 correntes, laçada na agulha. Conto um, dois, três na quarta corrente e faço um ponto alto. No mesmo ponto, outro ponto alto. Duas correntes no mesmo ponto de base, mais três pontos altos. Duas correntes de separação no mesmo ponto, três pontos altos. Uma corrente de separação. Aqui você já observa que ele ficou um quadradinho aqui na ponta. Pulo um de base, no próximo ponto trabalho outro ponto alto. No próximo ponto, outro ponto alto. E no próximo, outro ponto alto. Uma corrente de separação, pulo um ponto de base, no próximo, um ponto alto. No próximo, ponto alto. E no próximo, ponto alto. Uma corrente de separação, pulo um ponto de base. E vou continuar fazendo então grupinhos de três pontos altos. Desta mesma forma, você percorre. Chegando lá na outra ponta, nós vamos ter que fazer como nós fizemos nessa ponta aqui deste lado. Nós já temos o grupinho aqui da ponta, que é os três pontos altos, os grupinhos feito por separação por duas correntes. E aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove grupinhos de três pontos altos, certo? Agora, eu vou fazer uma corrente de separação aqui por um ponto de base, e no último ponto aqui, nós vamos fazer o mesmo grupinho lá da ponta. Então, eu faço três pontos altos, duas correntes de separação no mesmo ponto, três pontos altos. Já vou arrematando meu fio. Duas correntes de separação, laço no mesmo ponto de base e faço mais três pontos altos. Mas vai ficar com os três grupinhos de três pontos altos separado por duas correntinhas. Agora já posso cortar aqui. Agora continuo fazendo aqui, ó, uma corrente de separação e ponto alto na direção do ponto alto aqui. Certo? Nós vamos continuar aqui essa carreira desta forma, ó. No pezinho do ponto, você faz o ponto alto. Uma corrente de separação, pula um ponto de base lá no pezinho do ponto alto, outro ponto alto. Vamos trabalhar desta forma aqui, ó. Uma corrente de separação, pula um ponto alto, no próximo, outro ponto alto. Vamos trabalhar por toda a volta aqui. Chegando aqui, nós fazemos uma corrente, venho aqui, ó, na terceira corrente, fecho com um ponto baixíssimo, ficando dessa forma aqui esta carreira. Agora, vamos subir aqui atrás do ponto alto, caminhar até chegar aqui, ó, dentro do leque, e vamos fazer um ponto baixo, duas correntes para dar altura de um ponto alto, e mais dois pontos altos aqui.
Feito isso, faço duas correntes de separação e no mesmo ponto mais três pontos altos, formando um leque aqui dentro. Feito o leque, certo? Nós vamos fazer uma corrente de separação e aqui, ó, do outro lado, onde tem o espacinho aqui de duas correntes, vamos trabalhar também um leque, três pontos altos, duas correntes de separação e três pontos altos. Uma corrente de separação. No espacinho seguinte de uma corrente, você vai trabalhar três pontos altos. Uma corrente, no espacinho aqui de uma corrente, três pontos altos. Uma corrente de separação, no espaço de uma corrente, três pontos altos. E vamos dar a volta toda fazendo desta forma aqui. Chegando ali na ponta, nós vamos fazer também um ponto leque, ó. Vai ficando desta forma o seu trabalho. Cheguei aqui, ó, deste lado, então, ó, ficando desta forma o seu trabalho. Agora, nós vamos trabalhar aqui dentro do leque, desse espacinho de duas correntes, que nós vai ficar o ponto leque agora, pessoal. Então, vamos trabalhar o leque. Três pontos altos, duas correntes de separação e três pontos altos no mesmo ponto de base. Uma corrente de separação dentro aqui do espaço seguinte de duas correntes, faço mais três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Ficando aqui também o leque deste lado aqui, ó. Certo? Faço uma correntinha de separação dentro do espaço de uma corrente, faço então três pontos altos. Uma corrente de separação no espaço seguinte, três pontos altos. E vamos fazendo desta mesma forma até fechar ali no último ponto de base. Fechei já com ponto baixíssimo aqui na última corrente, olha como está. Agora nós caminhamos aqui, ó, pela laçadinha de trás novamente, ó, até chegar aqui no leque e faço um ponto baixo, duas correntes para dar altura de um ponto alto. Outro ponto alto, outro ponto alto, ficando com três pontos altos, duas correntes de separação e três pontos altos. Novamente, eu tô formando o ponto leque aqui. Aqui vai ser o leque dentro de leque até o fim. Uma corrente dentro desse espacinho que vai formando agora, a gente vai colocar três pontos altos. Os leques vai ficar só na ponta, ó. Uma corrente, aqui no espacinho do leque, vamos fazer o ponto leque. Nós não podemos fazer só ponto alto nessa beiradinha aqui, nessas duas laterais. Precisa ser leque dentro de leque mesmo. Senão ele vai fechar, fica horroroso daí. Para ficar bem bacana o nosso trabalho, nós precisamos fazer leque dentro de leque. Uma corrente, novamente se inicia nos espaços três pontos altos. Uma corrente de separação no espaço seguinte, três pontos altos. Vai ser essa sequência aqui, pessoal, que você vai trabalhar. Só três pontos altos dentro desse espaço de uma corrente, sempre separando por uma correntinha. Leque dentro de leque, no espaço seguinte, lá do outro lado, vai fazer igual a esse. Cheguei aqui onde é o ponto leque, ó, nós trabalhamos esse lado junto. Aqui no leque, então, você vai fazer o leque, ó. Três pontos altos, duas correntes de separação, certo? E no mesmo ponto, três pontos altos. Onde tem leque, vai continuar o leque do início ao final, ó. Uma corrente de separação no espaço seguinte, três pontos altos. Uma corrente de separação dentro do leque, vou trabalhar outro ponto leque. Três pontos altos, duas correntes de separação e no mesmo espaço de base, mais três pontos altos. Uma corrente de separação no espacinho seguinte de uma corrente, três pontos altos. Agora eu vou dar uma adiantada no meu trabalho e venho mostrando para vocês. Fechei a minha com ponto baixíssimo, caminhei até o leque aqui
e já fiz o meu primeiro leque aqui, novamente, tá? Uma correntinha de separação, então, onde tem uma corrente aqui, como nós fazemos aqui, ele fica com três pontos altos. Uma corrente de separação, dentro do próximo espaço de uma corrente, faço três pontos altos. Uma corrente de separação, no próximo, que é o leque, faço o ponto leque. Uma corrente de separação, dentro do espaço seguinte, faço três pontos altos. Agora, é só você fazer repetições por várias carreiras dessa mesma forma aqui, pessoal. É só você continuar e você vai ver quantas carreiras você quer fazer. Sempre que onde tem o leque, você obedece o ponto leque, certo? E aqui, você vai fazendo aqui nessas, onde tem uma corrente de separação, três pontos altos, igual aqui, ó, certo? Sempre separando por uma corrente. Então, aqui na próxima carreira vai ser leque dentro de leque, uma corrente de separação, três pontos altos. Uma corrente de separação, três pontos altos aqui. Uma corrente de separação, três pontos altos aqui. Uma corrente de separação e leque dentro de leque. Então, você vai fazendo quantas carreiras você quiser. Eu tenho um aqui mais adiantado já, pessoal, que eu já fiz aqui. Então, vamos contar desde aqui do início do primeiro leque que nós fizemos depois dos três pontos altos aqui separado por uma corrente. Então, o primeiro leque, a partir do centro aqui, nós temos aqui os três pontos altos. A partir de cima aqui, que é o leque, vamos contar, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu fiz oito no cru, um, dois, três, quatro no verde, certo? Então, eu fiz aqui, eu fiz um total, então, de 8, 9, 10, 11, 12 carreiras. Só que eu quero um total de 15 carreiras, certo? Então, falta mais três carreiras para mim terminar. Então, eu vou fazer mais três carreiras no cru. Eu achei que fica bem bacana você fazer dessa forma, pessoal, porque destaca bem. Olha para vocês ver o pontinho, como fica bem bacana. Então, eu vou vir fazendo mais três carreiras, aí eu venho fazendo o bico de acabamento junto com vocês. Bom, pessoal, terminei aqui a minha carreira, então, fiquei agora, ó. Contando com a primeira carreira aqui do leque, como eu falei para vocês, porque essa daqui é da onde nós iniciamos, que é o centro do nosso trabalho, onde tem os três pontos altos desse lado e os três pontos altos aqui. Nós vamos nesta carreira aqui, que é a primeira do leque. Primeira, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito do cru, oito, nove, dez, onze, doze, que é quatro do verde, 12. 13, 14, 15 carreiras eu fiz. Eu achei que fica bem bacana você fazendo as 15 carreiras. Agora, eu vou pegar aqui, ó, o meu fio verde, tá? Deixa eu tirar daqui de trás. E eu vou iniciar, pessoal, deste lado aqui, ó. Eu já terminei meu trabalho todo. Vou iniciar da parte aqui de baixo, deste lado aqui, ó. Eu vou iniciar aqui. Deixa eu puxar bem meu fio aqui para não atrapalhar na hora de gravar. Então, eu vou puxar aqui, ó, a primeira laçada. Se você quiser já iniciar com um ponto, você já inicia. Só vou dar um nozinho aqui, ó, e ponhar pra cá. Dei um nozinho pra amarrar. E vou fazer aqui, ó, pessoal, um, dois, três, pra dar altura de um ponto alto. No mesmo ponto de base, mais três pontos altos. Ficando, então, com quatro pontos altos. Já arremato junto. Fiquei com quatro pontos altos. Você vai deitar aqui, ó. Deita seu ponto aqui da agulha, ó. Vai encostar, ele vai deitar esse aqui, certo? Vai vir aqui nesse espacinho seguinte, vai fazer um ponto baixo, certo? Vai ficar desta forma. Laça dentro do próximo espacinho. Vamos fazer aqui, ó. Aliás, perdão. Dentro desse mesmo espacinho, vamos fazer mais um. Duas correntes da altura de um ponto alto. No mesmo espaço, mais três pontos altos, ficando então com um total de quatro pontos altos. Já vou arrematando junto aqui para depois não precisar ficar vindo cortar, certo? Então, fico aqui com quatro pontos altos. Venho aqui, deito meu fio novamente, faço um ponto baixo, certo? No mesmo ponto, mas subo mais duas correntes, altura de um ponto alto e mais três pontos altos.
Sempre vai ser quatro pontos altos nesse espacinho de uma corrente. Deito aqui e já faço um ponto baixo. Olha, ele vai ficar todo deitadinho, como fosse o ponto tombadinho, ó. Duas correntes e faço mais três pontos altos, equivalente aqui a um quatro pontos altos. Faço um ponto baixo no próximo, subo duas correntes e mais três pontos altos, ficando então com quatro pontos altos. No espaço seguinte, um ponto baixo, inicio novamente. Vamos fazer por toda a carreira desta forma. Mesmo aqui na parte oval, pessoal, é da, na parte do leque, é a mesma parte da forma de você fazer, ó. Você faz os quatro pontos altos, já vai no espaço seguinte aqui, já faz um ponto baixo, já sobe aqui o grupinho aqui dos quatro pontos altos. Se o seu ficar repuxando, você pode pôr aqui nessa parte cinco pontos altos em vez de quatro, mas não vai ficar, tá? Vai ficar bem bacana. Então, vamos continuar fazendo quatro pontos altos, um ponto baixo no próximo e já sobe as correntes e faz quatro pontos altos da mesma forma por toda a base, ó. Vai continuar da mesma forma, olha para vocês ver, ele fica certinho aqui, ó. Ele não vai ficar diferente. Vamos dar a volta toda agora. Chegando aqui, ó, você vai vir aqui no pezinho do ponto que você iniciou, vai fazer aqui um ponto baixo, certo? E agora, você vai entrar aqui entre o ponto aqui, ó, e vai fazer um ponto baixíssimo. E vamos fazer outro ponto baixo só para você cortar o fio. Cortou o fio e arremata por trás, certo, pessoal? Só você passar entre os pontos. Aqui você pode arrematar, ó, passando aqui sua agulha aqui por trás, ó. Pega aqui no pezinho e puxa esse fio para trás. Vamos dividir ele em duas partes, três tramas para cada lado, porque é um fio seis, certo? Três tramas para cada lado. Passo aqui entre o ponto, ó, para trás. E aqui eu vou dar o um nozinho, ó. Desta forma. Passo aqui entre o ponto novamente, ó. Passo uma parte só, que não preciso passar as duas. Passo para trás novamente, ó. Automaticamente esse outro já vai entrar. Aí você vem e corta a rente aqui, ó. Tá? Desta forma e aqui também. Agora eu vou abrir ele para você ver certinho como ficou. Olha, pessoal, como ficou. Ficou com a medida de 71 de comprimento por 44 de largura, ó. Deixa eu puxar para vocês verem, ó. Espero que vocês tenham gostado. Se você achou legal essa cor, comenta aí e compartilha nas suas redes sociais. E até a próxima videoaula, pessoal.